Fala pessoal, tranquilidade. Procopio na área trazendo para vocês a explicação desse meme aqui que tá bombando nas redes sociais. Muita gente veio pedir para eu explicar Procopio, o truque das moedas. Procopio, como funciona esse truque das moedas? Então, trouxe o vídeo para vocês, logo ele merece o teu like, teu compartilhamento, chama a galera. Vem com o Procopio e vamos desbugar esse problema. São distribuídos com 10, elas têm R$ 10 cada uma. Ó, pode contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certo? 10 assim, ó. 4, 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10. 10 assim, ó. 4, 1, 2, 6, com 7, com 3, 10. E 10 assim. 4, 1, 2, 6, com 7, com 10. Certo? Aí, é pra você ver como é que o dinheiro mal administrado acontece. Acontece com o dinheiro que o pessoal não toma conta. Ó, pra você ver como é que é engraçado, ó. Eu vou dar R$ 1 para essa família aqui, essa família vai emprestar para essa aqui. Continua do jeito: 3 com 1, com 4, com 3, 7, com 3, 10. 3 com 2, 5, com 2, 7, com 3, 10. E se eu somar assim, tem 10 também. E assim também tem 10. Vamos fazer melhor? Vamos dar para essa família aqui e essa família dá 1 para cá. Pode somar: ó. 3 com 3, 5, com 2, 7, com 3, 10. 3 com 3, 6, com 7, com 3, 10. 3 com 4, com 3, 7, com 3, 10. Tá vendo? Vamos prestar pra essa família aqui agora? E essa família dá pra esse aqui, devolve o real que ele pegou? Você vai ver que tem 3 com 2, 5 com 3, 7 com 2, 10, com 8 com 2, 10. 2 com 5, 7 com 3, 10. Tá vendo? Vamos prestar pra essa aqui agora? Que essa família aqui e essa família empresta pra essa aqui? 3 com 2, 5, 8 com 2, 10. 2, 5 com 2, 7, 3, 10. E continua os 10 em cada um. E vai sumindo o dinheiro e o pessoal não consegue administrar. Ó, pra você ver como é que é engraçado, ó. Eu vou dar 2 pra essa família aqui e essa família empresta 2 pra cá. Ó, 2 com 3, 5, 4 com 10. 1 com 4, 5 com 3, 10. Você pode emprestar o dinheiro pros outros caras, não sabe administrar o dinheiro, ó. Pode dar uma peça aqui, ó. Essa aqui devolve pra cá, ó. 2 com 3, 5, com 3, 8, com 2, 10. E essa aqui continua com 10 também, ó. 3 com 3, 6, com 2, 8, com 2, 10. Agora você pode. Vamos dar pra quem agora? Vamos dar pra essa aqui, vai. Essa aqui empresta mais pra cá. 1, 5, 4, 10. 1, 5, 8, 2, 10. Certo? Vamos fazer o seguinte. Vamos dar 1 pra essa aqui, ó. E essa aqui empresta 1 pra cá. 2, 5, 4, 9, 1, 10. Ó, 4, 4, 8, 1, 10. Pode fazer o que você quiser. Vamos sumir com esse R$ 1 que faltou? Só falta esse real pra sumir. Vamos sumir com ele. Vamos ver. Vamos prestar pra essa. Prestar pra essa aqui, ó. E essa aqui empresta pra cá. 1 com 3, 4, 4 com 5, 9 com 10, 1 com 4, 5, com 4, 9 com 10, 1 com 4, 5, com 4, 9 com 10, 1 com 4, 5, com 4, sumiu os R$ 10 e ninguém sabe onde está. É o seguinte, o carinha lá do vídeo, ele fala, ele define primeiro quatro famílias, né? Cada família aqui como sendo linhas e colunas. Então, tem uma família aqui, ó, nessa linha toda, outra família nessa coluna toda, outra família nessa linha aqui e depois outra família aqui assim. E aqui no meio, ele colocou 10 moedinhas em que ele vai fazer empréstimos para essas famílias aqui. Beleza? E ele fala assim: ah, olha só como as famílias brasileiras gastam dinheiro, não sei o quê, o dinheiro simplesmente desaparece. E repara uma coisa só comigo, o truque aqui, a grande coisa, tá no seguinte: antes do truque, logicamente, eu vou fazer o que ele fez. Então olha só, repara que em cada coluna e em cada linha, a gente tem 10 moedas, olha só. 3 com 4, com 2, 6, com 4, 10. Então aqui tem 10. Se você contar aqui também, ó, 4 mais 2, 6, aqui 7 mais 3, 10. Aqui 3 mais 1, 4. Com mais 2, 6, com mais 4, 10. 4 mais 2, 6, mais 1, 7, mais 3 dá igual a 10. Repara só, ele fala assim: beleza, vou emprestar R$ 1 aqui para essa pessoa, para essa família aqui toda. E aí, como eu emprestei R$ 1 para essa família, ela ficou com R$ 1 a mais. Então, eu vou pegar, digamos aqui, ó, emprestar R$ 1 para cá. Beleza, acabou de sumir R$ 1 daqui. Mas olha só o que acontece. Agora perceba. Repara comigo que se eu contabilizar as moedas de novo, né, linhas e colunas, eu vou ter o seguinte, ó, 3 mais 2, 5, mais 2, 7, mais 3, 10. 3 mais 1 dá 4, com mais 2, 6, com mais 4, 10.
4 mais 2 dá 6, com mais 1, 7, com mais 3, 10. E aqui, 3 mais 1, 4, 4 mais 3, 7, 7 mais 3 dá 10 também. Sumiu um real daqui e todo mundo continuou com 10 reais. Como isso é possível? Mas vamos lá, vamos continuar com esses nossos empréstimos. Digamos agora que eu pegue um real e empreste para essa pessoa aqui, para essa família toda aqui. Essa família acabou de ficar com um realzinho a mais. Logo, eles vão pegar e vão emprestar um real para essa família aqui, Vamos contabilizar de novo? Olha só. 3 com mais 1 dá 4, com mais 3 que dá 7, com mais 3 dá 10. 3 mais 2, 5, mais 2, 7, mais 3, 10. 3 mais 2 dá 5, aqui tem 5 também, que dá 10. Aqui, 6, 7, 8, 9, 10, continua igual. Caraca, Procópio, isso aí tá realmente bugando a minha mente. Digamos agora que eu empreste um real para esse cidadão aqui, para essa família, e aí ela ficou com um realzinho a mais, eu pego e dou um real para essa figura aqui. Repara que os um reais daqui, eles vão simplesmente desaparecendo, beleza? Enquanto que se você contabilizar de novo, cada família, cada linha aqui, cada coluna vai ter 10 moedas e os um real aqui vão simplesmente desaparecendo, beleza? Bom, por que isso acontece? Repara uma coisa comigo, eu vou voltar na configuração que estava lá inicialmente. Digamos aqui, aqui tinha 2, aqui tinha um só, então aqui teria 4, aqui teria um só, vem para cá, vou botar aqui assim, aqui tá bom. Para cá, aqui também, coloco para cá, aqui tinha 4, né? Desse jeito aqui, assim, aqui tinha 3, que seria então, deixa eu ver aqui, aqui mais ou menos assim que tava, né? Então, contabilizando tudo de novo, 3 com 4, 3 mais 1 dá 4, mais 2 dá 6, 10, 4, 6, 7, 10, 3, 4, 6, 10, 4, 6, 7, 10. Tá todo mundo com 10. Qual é o truque aqui, então? Por que que os 1 reais aqui, os 1 reais, não sei como é que é o plural disso, por que que eles vão desaparecendo e o dinheiro simplesmente continua o mesmo? Acontece o seguinte, ele tá contabilizando aqui assim, essa coluna inteira seria uma família. Essa linha inteira seria uma família. Tranquilo? Deixa eu botar aqui de novo. Essa coluna aqui inteira seria uma família e essa linha aqui toda seria uma família. E você percebe aqui uma coisa. Ele usou uma tática muito interessante que é deixar nas quinas aqui, um número maior de moedas. E não só isso. Repara que cada quina está sendo contabilizada duas vezes. É como se essa quina aqui fizesse parte de duas famílias. Olha aqui, faz parte dessa e faz parte dessa. Essa daqui também faz parte dessa e faz parte dessa. Repara que simplesmente as moedas que estão no meio, que estão em menor quantidade, logicamente, elas fazem parte da família em questão aqui, né? De uma única família. Essas aqui fazem parte só de uma família, essa daqui também, essa também e essa também, beleza? Então repara aqui o seguinte, o que ele faz é o seguinte, ele pega uma moedinha daqui, do meio, que não pertence a família alguma, e fala assim, essa família pediu uma moedinha emprestada, botou aqui, logo, essa família aqui tem um real a mais. Então ele pega esse um real que está sendo contabilizado duas vezes e simplesmente tira daqui e joga para cá. E não muda nada. Continua a mesma coisa. Se você contabilizar, 2, 4, 6, com mais 4 dá 10. E aqui vai dar 10 também de novo. E isso vai acontecendo, né? Enquanto você tiver moedinha aqui para dar emprestada. Beleza? Então aqui, vamos emprestar um realzinho para cá. Emprestei para essa família. Como essa família aqui agora, dessa coluna aqui, tem um real a mais, eu posso simplesmente ou transferir esse um real para cá, ou então pegar esse um real aqui e transferir para cá. Tanto faz. É que você vai continuar tendo, então, 10 em cada local, beleza? Então, repara só, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, mais 4, 10, etc. Tranquilo? E isso vai acontecer por causa disso, porque ele está contabilizando essas quinas aqui por duas vezes. E a gente sabe que na interseção, quando um conjunto tem interseção, a gente tem que contabilizar as duas vezes,
e depois descontar uma vez. É assim que a gente calcula o número de termos de um conjunto ou de vários conjuntos onde eles têm interseção. Vamos continuar emprestando aqui, depois eu vou fazer o esquema contrário, que o dinheiro vai simplesmente brotar. Olha só, agora eu vou emprestar um real para cá, então vou passar um realzinho para cá. Passei. Beleza. Continua a mesma coisa. Você pode a qualquer momento pausar o vídeo e fazer sempre a contagem aqui, ó, linha, coluna, que sempre vai dar 10. Tranquilo? Agora o que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar emprestado um real para cá e vou levar um real para lá. Pode contabilizar que continua 10 em qualquer lugar aqui. Bom, o que eu vou fazer agora aqui? Eu vou pegar esse um real aqui e vou jogar para cá. Joguei para essa família aqui. E aí eu pego um real daqui e jogo para cá. Tranquilo. Né? Tranquilo, continua a mesma coisa. Pode contabilizar. Vamos lá, ó. 2 com 3, 5. 3 mais 2 dá 5 também, dá 10. 2 mais 4, 6, 8, 10. 2, 4, 7, 10. 3, 6, com mais 2, 8, com mais 2, dá 10 também. Sensacional. Posso continuar emprestando. Vou emprestar um realzinho para cá. E aí eu pego um realzinho e jogo para cá. Beleza? Repara que continua dando 10 em cada linha, em cada coluna. Vou pegar um realzinho aqui, jogar para cá. E vou pegar um realzinho daqui e vou jogar para cá. Tranquilo. Repara que nas quinas eu vou começando a ficar sem moedas. Beleza? Com pouquíssimas moedas. Naturalmente isso vai acontecer. Tá bom? Então aqui, ó, jogar um realzinho para cá. Pego um real daqui e jogo para cá. Tranquilo. Vou pegar agora um realzinho daqui e jogar para cá. E aí eu pego um realzinho daqui e jogo para cá. Beleza? O último um real agora, posso jogar para cá. E aí eu pego um realzinho daqui, ó, jogo para cá. E agora perceba, eu tenho uma única moeda em cada quina. O número de moedas nas quinas, como ele sempre vai emprestando para o meio e tirando da quina, vai diminuindo na quina. Beleza? Mas repara que continua a mesma coisa. Olha só. 1 com mais 4 dá 5. Aqui, ó, 4 mais 5 dá 5 de novo, dá 10. Aqui a mesma coisa, vai dar 10, 10 e 10. E simplesmente as moedas desapareceram aqui do meio. Mas eu posso fazer agora o esquema inverso. Eu posso fazer o esquema inverso. Vamos ver como a gente consegue, então, fazer brotar do nada. Continuar com 10 reais aqui, mas fazer brotar do nada. Eu vou pegar, digamos, uma moedinha daqui, passar para cá, beleza? E aí, como eu acrescentei uma moedinha aqui, ó, eu vou retirar, botar aqui assim. Procopio, compreendi. Olha só, agora eu vou botar para cá. E aí, como eu acrescentei uma moedinha aqui, boto para cá. Show de bola! Então, agora eu vou levar para cá e trago uma moedinha para cá. Eu posso continuar fazendo isso indefinidamente. Ó, jogar uma moedinha para cá, trazer uma outra para cá. E eu vou simplesmente criando moedas aqui no meio. Eu posso fazer o esquema contrário. Dizer então que às vezes, em vez das pessoas gastarem muito dinheiro, elas estão fazendo o dinheiro brotar. Beleza? Pode contabilizar aí como isso vai continuar dando 10. Vou trazer uma moedinha para cá e pego uma daqui e trago para cá. Tranquilo? Contabiliza aí. Olha só. 3 com mais 2 dá 5. 3 mais 2 dá 5 de novo. Então isso aqui dá 10. 3 mais 2 dá 5. 3 mais 2 dá 5 dá 10. Ó, 2 com mais 3 dá 5. 3 mais 2 dá 5 dá 10 também. 2 mais 3 dá 5. 3 mais 2 dá 5. Tudo tem 10. Sensacional. Beleza? Então posso continuar fazendo esse processo aí indefinidamente. Show de bola. Ó, passo uma moedinha para cá. Jogo uma moedinha para lá. Passo uma moedinha para cá, jogo uma moedinha para cá. E eu vou simplesmente criando dinheiro. Creio que você já entendeu onde eu quero chegar com tudo isso. Tranquilo? Então agora é o momento exato de novo de sentar o dedo no like, compartilhar com todo mundo, porque tá todo mundo bugado. A galera ficou bugada. Por isso, chamaram Procópio, o desbugador da matemática, e eu trouxe aqui para vocês, depois de muitos pedidos, a resolução desse desafio da moeda aí, por que as moedas somem, agora eu mostrei até que elas podem aparecer. Então merece teu compartilhamento, joga no grupo do WhatsApp da família lá, tenho certeza que a galera da família compartilhou loucamente. Compartilha o vídeo aí com a explicação e vamos juntos, que o seu sucesso é garantido. Você não tá sozinho, eu tô contigo, até a próxima, um grande abraço. Tchau, tchau.